Sim. O seu nome é qual? Petrocelli. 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 O artista. Artista de rua, faço trabalho na hora. Legal. Postar online pra você. Postar lá? Vou postar online pra você. O pessoal de Anápolis, você compartilha lá esse vídeo. As pessoas que vê essas pinturas na rua por aí, se vê aqui em Anápolis, se vê lá em Pirinópolis. Uhum. Né? Dá um pouquinho mais de valor pra arte, deixar um pouco de ser miserável pra gastar com arte, né? Uhum. Porque ultimamente está todo mundo miseravelmente não gostando de arte. É isso aí. Obrigado. Valeu. O povo já não gosta de arte. Ainda a Dilma faz isso com o povo. O povo fica só na vontade.